Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com as sombras é um par. O que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa? Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi antes que eu visse, você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza de que seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis um dia, e a vida que ardia sem explicação. Explicação. Não tem explicação. Explicação. Não tem. Não tem explicação. Explicação. Não tem. Não tem explicação, explicação.